Se colocar no mundo, a ele ter voz, a ele ter vez, né? E nesse ato, nessa busca, nesse exercício, o cara vai se conhecendo, o cara vai descobrindo o seu mundo, vai descobrindo o seu território. Ano passado eu participei do grupo de comunicação e acabei idealizando o documentário Na Batida, que já passou no SESC, praticamente todos os SESCs. E agora a gente está vendo o esquema de passar com o Rap Hood no Manos e Minas. Um ambiente onde os caras possam ter acesso, né, aos instrumentos da tecnologia, do lápis até um bom computador, né, uma boa câmera para se filmar. E a trilha do nosso documentário é mais ou menos assim: na batida, procuro meu espaço, porque o meu futuro agora sou eu que faço, sempre com os pés no chão e de cabeça erguida. Na rua assim, vou levando a minha vida, com a ideologia forte e a batida pesada. Faço com reafirmo pra chegar em todas as quebradas, sempre com a família de como um esporte coletivo. Estilo o basquete, todos têm que estar unidos. Futebol de rua, essa raiz das antigas. Vivo até onde a gente joga, a gente vira. Surgindo mais um rap no meio, uma grande lista. A segunda piada, estilo soco, deu um ponto de vista. Grande momento, forma, a lei vai estar sendo aqui. Pra dura, tá louco, com tequila. A cada improviso, liberta minha alma. A cada sinal, uma salva de palmas. Representando o Jardim Progresso, aqui na Zona Sul. Pra quem não conhece, fala no começo, o Brasil Alto. Assim mandou minha rima, verdadeiro honesto. Com rimas inteligentes, com um pouco de protesto. Assim eu vou cantando rimando pra todo mundo. Para quem sabe, mudarmos o destino do mundo. Passa a acontecer, o futuro é agora. Não desperdice nenhum mundo, não desperdice nenhuma hora. Sem essa fala, deixar pra de amanhã. Pare de pose, o dia de amanhã, de ontem e hoje. Plásticas também, em todas as suas vertentes. Então é esse cara se dá o direito de ser um artista, se dá o direito de ser um repórter, de ser um escritor, de ser um ilustrador, de fazer um muro, de construir sua história, de escrever sobre ela. A capacidade de decidir sobre o seu futuro e de fazer, né, esses projetos seres mesmos. Aí tem palavrinhas bonitinhas, né, como protagonismo, juvenil e tal. Palavras duvidosas também que a gente tem que questionar, porque não é empurrar para o jovem a tarefa que é de uma população inteira, né? Mas é também exigir desse cara, no bom sentido, uma pressão legal, uma pressão positiva, para que ele assuma, né, suas responsabilidades e para que ele se prepare, né, para a batalha da vida. Meu nome é Verônica, tenho 23 anos, faço um curso de quarta e quinta aqui no Aprendiz. De quarta é desenho livre, cada um tem seu estilo, a gente está tentando desenvolver o nosso. Eu
sou o Daniel Reale, tenho 28 anos, também faço o curso de quarta-feira, quinta, fazendo desenho em vidro, então no papel, tentando aperfeiçoar a nossa arte. Desenvolvendo os desenhos pelas paredes da cidade também, que a gente trabalha com grafite, algumas artes na tela também, né? Desenvolvendo as exposições. Cada um com seus problemas, cada um com seu esquema. Só não pode desconfigurar o sistema operacional. Não, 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 cerebral. Geração atitude que não se ilude com o sistema. Este é o lema. E a Iracas é a rapa do web organizado, tomando a sociedade de assalto. Rapaziada de rolê na quebrada, de ordem na cara. Carros, modelos futuristas, rodas, estrelas na picadilha. Sempre humilde com meu citizen, modelo do ano. Tudo pelo certo, um pouco por baixo dos panos. Trabalhador, trabalhador. A gente mora dois anos, Zona Sul, Capão Redondo, entendeu? Mas estamos tentando lutar para uma oportunidade, né? Eu trabalho de motoboy, eu trabalho de secretário do Mandel, mas eu digo assim, nada vem sem sacrifício, né? Tudo a gente tem que lutar para conseguir. Nada de mão beijada também não teria graça, né? A gente tem que lutar, não vai ter valor, não vai ser legal. Que é rara, e cada dia que passa fica mais cara. Pior que quem tem paga, porque nada melhor que um dia repleto de alegria na cidade das diversidades, de emoções, de construções. Firme e forte e com muita sorte, vindo da zona norte para o centrão, com muita paz no coração. Só no sapato sou eu o vinho sossegado, consegui muita coisa sem virar a bolsa.